Olá, sejam todos bem-vindos ao documentário da quadrilha Luar do Sertão de Varjota. Hoje apresentaremos para vocês um pouco da história da nossa junina, passando por fotos, vídeos e depoimentos de pessoas importantes para essa linda história. Eu apresento a vocês o documentário da Luar do Sertão. Oi, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou a Liliane e conhecida como Lili, na verdade. Fui noiva anos pela Luar do Sertão. Comecei dançando São João na rua, na escola, né, na verdade. A gente dançava por dançar, né? Porque a escola tinha essa tradição de colocar São João pra gente dançar, quadrilha. E eu adorava, né? Sempre adorei, desde pequenininho, eu sempre queria dançar quadrilha. E meu sonho era ser noiva, até que acho que a minha dedicação era tão grande por dançar, eu era tão apaixonada por dançar quadrilha, que eu fui chamada para ser noiva. E aí fiquei nessa e eu era tão fascinada que eu me dedicava em ajudar as meninas e a se dedicarem também, a gostar, a amar o São João, né? Porque o São João, pra gente que dança, eu digo pra mim porque eu ainda sou apaixonada, né? E se eu pudesse, eu ainda dançava, mas, assim, é uma coisa que mexe, sabe? Assim, mexe com os sentimentos. Quem gosta, quem ama, vai me entender o que eu tô falando. Pra quem não me conhece, eu me chamo Alan. Nasci e fui criado em Varjota. E desde pequenininho, eu gostei muito, gosto bastante, amo dançar quadrilha, dançar São João. Desde criança eu dançava na escola, no meu bairro. E eu conheci a Luar do Sertão em 2008, através do meu primo. Ele me convidou, me chamou, e eu acabei indo e fui amando logo de cara. E a Luar do Sertão significou muita coisa pra mim, muita coisa. Significou a minha adolescência, a minha descoberta. A gente não era só uma quadrilha em busca de ganhar festival. A gente era uma quadrilha que buscava ganhar festival, mas que também ajudava todo mundo ao nosso redor. A gente não era só uma quadrilha, a gente era uma quadrilha, uma família, sabe? E eu aprendi bastante. A gente tinha amor ao próximo. Se não tava com problema, a gente ia lá, tentava ajudar. E foi amor. Bem, galera da Luar do Sertão, então, falar sobre a Luar, né? A Luar do Sertão foi o último ano que eu dancei, foi 2009, onde foi um ano para mim decisivo, que eu estava no processo de me encontrar e a Luar me ajudou. Então passei por um problema muito grande na família, que foi a rejeição, meu pai não querendo que eu dançasse, né? Então a Francisquinha Nogueira, a Chica, né? Foi uma amiga, foi lá, pulou à frente, foi lá, pediu dos meus pais, ficou responsável por mim, então a gente sempre teve esse apoio. Gente, como é que vocês estão? Fui convidada pela quadrilha Luar do Sertão para fazer um depoimentozinho da época que eu participei da quadrilha. E eu participei da quadrilha lá pelo ano de 2005, 2006, no médio. Gente, então vocês imaginam, né? A correria entre as gincanas da quadrilha. Tinha bastante bazar, a gente tinha que fazer muita coisa para poder levantar uma poder fazer nossas viagens, participar dos nossos festivais. E na época, nossa gente, é muito bom lembrar disso, nossa. O meu pá era o Evanildo. Ai, gente, era muito contagiante, toda aquela alegria, todo aquele grupo animado. Todo mundo se ajudando para poder tentar arrecadar. Aqui é Nery Farias falando. E me pediram para falar sobre a Luar do Sertão. O que eu posso dizer sobre a Luar do Sertão é que eu tenho um amor enorme. Falar de Luar do Sertão é falar de família, é falar de amor pelo São João, tá certo? De luta, de muito prazer de dançar, de cantar. Quem faz parte do São João, quem faz parte da família Luar, fica para sempre. Então, assim, a gente sempre foi uma família com muito amor,
com muita garra, com muita força de dançar São João. A gente não dançava só por brincar, a gente dançava por amar. Então eu quero desejar toda a sorte do mundo. Estive muitos anos à frente do regional sozinha, 1000 vezes, se me chamasse 1000 vezes. É um prazer. Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Camila Joyce, sou rainha da quadrilha Luar do Sertão de Varjota e vim aqui hoje contar um pouquinho da minha história no São João pra vocês, tá certo? Eu, desde pequenininha, sempre fui louca, apaixonada por quadrilha. Eu lembro demais, eu pequenininha dançava na escola, pequenininha mesmo, com 4, 5 anos, sempre dancei quadrilha na escola. Aí, quando foi em 2010, eu estudava no liceu e a Fransquinha Nogueira entrou dentro da sala, perguntando se não tinha ninguém interessado em dançar na quadrilha da escola mesmo, de lá. E eu, minha chance de dançar na quadrilha assim, mais conhecidinha da cidade, né? Que na época era a Explode Coração, né? Não tive a oportunidade de dançar na Luar do Sertão antes, porque eu ainda era muito nova. Aí aceitei, fui pros ensaios, faltando menos de um mês praticamente pra começar as apresentações. Peguei toda a coreografia, dancei na última fila. Eu lembro que eu cheguei assim nos 45 do segundo tempo. Dancei na última fila, peguei tudo, dancei. Aí ali eu realmente me apaixonei assim verdadeiramente por São João. Oi gente, me chamo Samantha, sou a atual noiva da Luar do Sertão e vim falar um pouco da minha história no São João. Bom, minha história no São João começou naquelas brincadeiras de baile, que os antigos, né, eles acostumavam juntar o povo e aí fazer uma fogueira, e aí tinha um casamento maturo, aquelas brincadeiras. Pronto, lá começou tudo. Sempre tive vocação, sempre era chamada para a Luar. Eu já conhecia os brincantes da Luar, e aí eu cheguei e falei assim, eu vou participar da Luar. E aí eu entrei. Em 2019, a Luar estava sem noiva. E aí, certo dia, meu noivo, William, chegou pra mim e falou assim, Samantha, você aceita ser noiva da Luar? Minha gente, vocês não tinham noção, eu me arrepio toda vez que eu conto essa história. Vocês não tinham noção da minha reação. Eu só comecei a gritar, eu falei sim, tipo, eu não sabia, eu não tinha resposta. Eu sim, claro, tipo, eu só sabia rir. Gente, tipo, foi incrível, incrível. Eu comecei a pular e fiquei assim, meu Deus, eu vou ser noiva. Imagine aí, primeiro ano em uma quadrilha regional e ainda pra ser noiva. Eu não tinha reação, eu me arrepio tanto. Sempre foi realização de sonho. Sempre foi uma família, porque sempre estiveram do meu lado. Eu guardei muitas amizades que eu trouxe pra minha vida, né? De todas as quadrilhas que eu participei, principalmente lá do Sertão. As amizades continuam muito mesmo, ainda fortíssimas. A gente ainda hoje se ajuda, tem muitos amigos mesmo que eu chego no momento que eu preciso, que eu converso, entendeu? Que me apoiam. É muita coisa que você tem pra levar, aprendizado, cultura. Gente, muito bom, muito bom. Olha, gente, que bonitinha. Isso foi em 2011, na quadrilha Luar do Sertão. Acho que um melhor ano, porque eu danço desde 2007. Mas acho que foi uma das melhores famílias que eu me engajei de quadrilha. Aqui um pouco dos integrantes, né? Alguns deles. Uma das melhores partes, gente, as viagens. Muita diversão. Cada vestido estiloso, tá, bebê? Você quer brilho? Então toma. Ai, que bonitinho minha roupa. Todo o carinho que eles tinham pela gente, eu via que a dedicação por eles não ganhavam por isso, mas era amor, entendeu? O amor que eles tinham. Então, e também, não só o amor, mas também a responsabilidade que eles tinham pelo grupo. Já fomos chamados de palhaços, de uma quadrilha que só tinha viado e sapatão. Então teve todo esse processo antes que eu acho que agora vocês estão pegando assim mais ou menos. Me marcou mesmo, foi o ano de 2009. Não falha a minha memória, eu tenho uma era lá do Sertão, dançando e cantando o amor pelo São João. E menino, eu chorava. Antes de eu dançar eu chorava, quando terminava eu chorava, porque era muita emoção, porque o tema era lindo, o repertório era lindo, a gente se
dedicava ao máximo. Foi um ano de lutas e vitórias, sabe? A gente fazia festa, bingo, o que fosse para colocar o Alto Sertão para frente, sabe? E eu tive o privilégio de ser convidada para ser a rainha da Luar do Sertão. Eu assim, quase infarto quando me convidaram e aceitei. Ia 1000 vezes, se me chamassem 1000 vezes. É um prazer enorme. A Luar do Sertão, assim, pra mim, foi muito importante. E ainda é, né? Porque quando eu vejo o vídeo de vocês dançando, que eu me emociono muito. Isso aqui são fotos ainda que eu tenho, né? Que eu dancei quadrilha, isso aqui era no centro comunitário, entendeu? Quem conhece o centro comunitário vai entender, eu dancei quadrilha lá. E aqui foi a minha primeira vez como noiva na Luar do Sertão. Eu não tenho foto das outras vezes que eu dancei normal, mas essa aqui de noiva, a gente alugava o vestido, era muito hilário. A gente alugava o vestido pra dançar, só as meninas fizeram as roupas. Isso aqui foi no Lodge Del Pés. Esse ano aqui foi a nossa primeira vez que a gente dançou estilizado. O Aldair veio, nos deu todo o seu apoio, o seu conhecimento, né? Que ele nos mostrou que era o som estilizado. A gente era muito ainda cru com essas coisas e ele trouxe aquela coisa e ele falava que tinha que ter responsabilidade, se a gente quisesse crescer, quisesse ganhar, e a gente queria ser os melhores. E a gente... Sucesso pra vocês e aproveitem que isso vai passar, e quando passar vocês vão sentir muita falta, vocês não têm noção. Eu digo por experiência própria. Um abração pra todos vocês. Que brilha, só tem gente que brilha na minha quadrilha, só tem gente que brilha, só tem gente que brilha na minha quadrilha. Simbora moçada, segura a pisada, só na sanfonada, só na zabumbada. Simbora moçada, segura a pisada, só na zabumbada, só na sanfonada. Tem quadrilha, tem festa lá no arraiar, nós vamos dançar, vamos botar pra quebrar. Requebra pra lá, requebra pra cá, nós vamos ganhar em primeiro lugar. Tem morena, tem loira, lindas de laço de fita. O São João do Nordeste é uma festa bonita. Tem amor, tem fogueira e paixão, tem licor, tem baião, tem forró. Quem sempre foi o maior, com certeza é também o melhor. Tem amor, tem fogueira e paixão, tem licor, tem baião, tem forró. Meu nome é Alexandre, sou brincante da Luar do Sertão de Varjota. Colocar uma quadrilha em quadra é muito trabalhoso, porque além de lidar com as pessoas, além de mostrar um espetáculo para todos, é uma coisa que a gente tem que manter e continuar tendo essa tradição. Meu nome é Ariane, sou brincante da Luar de Varjota desde 2019 e a expectativa que eu tenho do São João é que vai ser uma festa mais grandiosa ainda do que tem sido nos últimos anos, porque esse intervalo de 2 anos que a gente teve deixou a gente com uma sede dessa alegria que o São João traz pra gente, dessa energia boa que a gente leva e o público dá pra gente. Eu sinto muita saudade dessa energia, dessa alegria que é estar em quadra. Então a minha expectativa é 10 vezes maior a sensação de felicidade de estar em quadra. A dificuldade de ter brincantes nas quadrilhas são muito
complicado, porque tem alguns que não querem, porque os que estão aqui é só por amor mesmo, por amor à quadrilha. A nossa origem de vir para Luar do Sertão de Varjota foi uma troca em si. A gente vem lá de Macaraú, distrito de Santa Quitéria, a gente vem para cá, para Varjota, para dançar aqui. Houve uma troca de, vamos dizer, de brincantes. Alguns foram para lá, brincavam lá, e a gente vinha para cá brincar aqui. Essa foi a origem da gente. Uma grande dificuldade por essa locomoção, por ser um distrito longe, mas a gente está aqui porque a gente ama e a gente quer estar aqui, e a gente abraçou a quadrilha como se fosse uma família e vamos permanecer nela. Também é alegria, né? A gente quer transmitir alegria, quer mostrar para vocês que a gente veio para dar continuidade a essa tradição que é o São João. Segura pesada, só na sanfonada, só na zabumbada. Simbora, moçada, segura a pisada, só na zabumbada, só na sanfonada. Tem quadrilha, tem festa lá no arraiá. Nós vamos dançar, vamos botar pra quebrar. Requebra pra lá, requebra pra cá. Nós vamos ganhar em primeiro lugar. Tem morena, tem loira, lindas de lá. Meu nome é Aldair Lima, eu sou coreógrafo, projetista junino, e dos anos de 2008 até 2019 eu estive junto ao Luar do Sertão de Varjota como coreógrafo em alguns anos, em outros projetista. Certo que em alguns desses anos o grupo não saiu, como no caso ali no intervalo de 2015 até 2019, né, quando nós retornamos. Mas nesse período todas as atividades que diz respeito ao projeto junino, a própria coreografia, eu sempre estive presente e sempre estive à frente. Eu cheguei na Luar do Sertão porque eu os vi inicialmente no ano de 2007 dançando, 2006 melhor dançando, e aí eu me animei, achei um grupo muito bom, achei um trabalho grupal muito bem feito, muito consolidado, e eu tive interesse de poder me unir a esse grupo. Então, quando foi em 2008, eu iniciei um trabalho lá com eles, onde nesse primeiro ano nós abordamos a temática dos 50 anos do Açude de Araras. E foram muitos os projetos, foram muitas as histórias que nós contamos juntos, mas as de maior relevância realmente foram nos anos de 2011, quando a gente trouxe o tema falando sobre os bonecos, né, a cultura dos bonecos, e no ano de 2012, onde nós homenageamos as mulheres sertanejas. Foram 2 anos muito incríveis, que projetaram o nome da Luar do Sertão para toda a nossa região e, de certa forma, para todo o estado. O projeto junino, ele é a alma da apresentação, né? A cada ano a gente tem o desafio de poder fazer algo novo, algo surpreendente, algo inovador, né? E que, de certa forma, atenda às expectativas do grupo. Então, assim, sempre quando nós finalizávamos um projeto, a gente já lhe passava 1 mês, 2 meses de descanso e já iniciávamos um novo trabalho de pesquisa e, consequentemente, a nova produção de um projeto. Nos bastidores, né, dos projetos juninos, a gente tem algumas etapas, né, que a gente segue. A gente geralmente inicia pelo processo da concepção da ideia, né, de um tema. A gente imagina a ideia que vai trabalhar e aí a gente começa a fazer uma pesquisa. Então, né, a primeira etapa é essa concepção da ideia e a segunda etapa a gente já entra na pesquisa. Feita a pesquisa, a gente transforma todo o resultado da pesquisa no projeto em si. A gente quebra em figurino, a gente quebra em coreografias, em repertório, e aí a gente vai dando corpo à estrutura do que... Então, assim, em todas as situações sempre foram essas, né? E a cada ano a gente tem aquele desafio de envolver o grupo num novo projeto
e fazer com que eles realmente abracem, com que eles realmente se envolvam para que seja feito da melhor maneira possível. Obviamente que, assim como todos os grupos, não somente juninos, mas os grupos que fazem cultura no Brasil, por assim dizer, a gente tem muita dificuldade para poder realizar um trabalho, principalmente diante da alta competitividade que existe hoje em dia no universo junino, né, das quadrilhas. O fator financeiro, ele sempre é um fator que às vezes limita muito o desenvolvimento de um projeto, porque às vezes alguns projetos saem muito caros e infelizmente a gente não tem aportes financeiros concretos, né? A cada ano a gente tem que iniciar uma nova busca, iniciar um novo processo de parceria, né? E aí às vezes alguns projetos que a gente vai desenvolvendo, a gente meio que vai fazendo algumas adaptações por conta dos valores, né? Por conta da situação financeira que às vezes o grupo... E a Luar, assim como todos os outros, viveu tudo isso, né? Inclusive, há alguns anos nós tivemos muita dificuldade de sair, porque, infelizmente, as pessoas só dedicam à cultura as migalhas. E essa questão da gente, às vezes, ter que se desdobrar demais para fazer o trabalho sair, muitas vezes até retirando do próprio bolso, vai desgastando o grupo, vai desgastando os brincantes, né? E muitas vezes o pior de tudo é a gente fazer um trabalho, chegar no período do São João para se apresentar e a gente fica na dependência às vezes de um transporte da prefeitura e algumas vezes até esse transporte é negado para a gente, né? Ou então se nos é ofertado, ele é ofertado diante de uma série de condições que muitas vezes são até humilhantes para o grupo. Mas a gente manteve a Luar viva, pulsante durante todo esse período, buscando fazer com que ela brilhasse cada vez mais. E foi muito bom para mim a experiência de poder participar. A Luar se tornou uma segunda casa para mim. Eu que vinha de um outro grupo que para mim era muito querido, que era o Raiz do Sertão de Santa Quitéria, encontrei na Luar uma segunda casa. E durante todos os anos que eu passei lá, eu me senti muito bem, eu me senti muito feliz. Eu construí muitas amizades e me deixa até assim emocionado. Sempre que eu lembro, que eu passo um filme realmente na minha cabeça sobre tudo que a gente viveu e quantos momentos únicos que eu vou carregar com muito carinho para a minha vida. E eu desejo de coração, muito de coração, que aonde essas imagens puderem chegar, né, principalmente naqueles brincantes que já foram, que já participaram da Luar, aqueles que não participaram, que vocês tenham a oportunidade de conhecer como é rica a dinâmica de um grupo junino, como ele é importante na vida da gente que gosta do São João, que gosta da cultura. E a Luar não foi diferente. Eu acredito que todos aqueles que passaram pela Luar, eles têm no coração guardadas esses bons frutos que nós plantamos e colhemos durante todos esses anos que nós estivemos juntos. E eu agradeço a oportunidade de estar aqui falando um pouco sobre a minha relação com a Luar do Sertão e principalmente agradecer por ter feito parte realmente dessa história, deste grupo tão maravilhoso da nossa região. Agradecer a tantas pessoas que carinhosamente me acolheram na cidade de Varjota e que até hoje ainda me acolhem. E dizer que o São João não termina, né, com a finalização de um projeto. O São João ele é vivo, ele é pulsante e enquanto a fogueira existir, né, enquanto o céu brilhar com a nossa luar, a gente sempre vai ter a esperança de que o amanhã possa nos trazer novas oportunidades e novos reencontros. Eu espero de coração, em um desses reencontros, poder estar junto com todos aqueles e aquelas que compõem a família da Luar do Sertão de Varjota.
meu nome é William Souza, sou atual presidente da quadrilha Luar do Sertão de Varjota, mas até chegar aqui teve uma longa história. Bom, eu vim a conhecer a quadrilha em 2006, por uma apresentação, e aí vim entrar mais nos ensaios, saber como participava, como eram os andamentos dos ensaios, como era a quadrilha em 2008, através da minha irmã e da minha atual cunhada. Como elas dançavam e eu trabalhava no expediente da noite, que eram os horários dos ensaios, sempre que acabava o meu expediente eu ia buscar elas para que elas não fossem para casa sozinhas. E aí eu fui acompanhando, vendo os ensaios. Cheguei ainda a ensaiar uma vez, recebi o convite para participar da quadrilha, mas devido ao trabalho, infelizmente eu não consegui. Mas vendo tudo aquilo, vendo o colorido das roupas, os passos, logo me apaixonei. E então eu decidi que em 2009 eu entraria, nem que eu saísse do meu trabalho. E assim eu fiz. Em 2009 a minha irmã teve, por motivos de trabalho também, que sair. Mas numa reunião eu disse, eu estou saindo, mas estou deixando aqui o meu irmão para ajudar a quadrilha em si. Desde então sempre estive à frente, ajudando nos eventos, nas apresentações extras, e assim foi. Participei em 2009, em 2010 a gente teve que dar uma paradinha, então assumi destaque numa quadrilha municipal escolar. Quando foi 2011 a gente voltou, fui comissão de frente, mas sempre ajudando, sempre ali à frente, ajudando a nossa presidente, que era na época, que era a Fransquinha Nogueira, foi quem fundou a quadrilha, ela que presidiava a quadrilha até então, mas ali sempre com a ajuda de algumas pessoas. E em 2012 a gente veio aí com um tema também para homenagear ela, que a gente chama aqui como a mãe da cultura varjotense. E aí em 2013 a gente não ia sair, mas a gente não poderia deixar de comemorar os 15 anos da Luar do Sertão, então a gente resolveu sair praticamente de última hora, mas foi um São João, temática maravilhosa. Então a gente deu uma pausa em 2014, 15, 16, 17 e 18. Em 2019 eu assumi a presidência da quadrilha e resolvi trazer de volta essa cultura para a nossa cidade. Fácil não foi. Reunir os dançarinos, trazer de volta essa cultura que estava esquecida, que era a junina, o movimento junino, a quadrilha estava um pouco esquecida aqui na cidade de Varjota. Então, com a ajuda de alguns colegas, a gente foi reunindo quadrilheiros que já dançavam, pessoas novas que nunca sabiam que era uma quadrilha estilizada, mas que queriam se apresentar. E a gente saiu em 2019, eu à frente da quadrilha como presidente, com a ajuda de alguns colegas, conseguimos sair. Então veio a pandemia, tivemos que parar nossos trabalhos aí no ano de 2020. Trabalhar a quadrilha em meio a uma pandemia foi bem complicado. A gente tinha que fazer reuniões virtuais, fazer alguns eventos virtuais também, como os challenges que estavam super em alta na época, pegando uma filmagem de um, pegando de outro, mas sempre se reunindo, mesmo que virtualmente, para que a gente não perdesse o foco, não perdesse aquela união, não perdesse o amor que a gente estava. Sempre mandando links de quadrilhas dos anos passados, um para os outros, para que a gente sempre tivesse ali atualizado e conectados entre si. 2022 chegou e aí a gente começou nossos trabalhos, mas infelizmente devido à pandemia a gente acabou perdendo alguns dançarinos, a gente acabou perdendo aquele time de estar nos ensaios e tal. E aí a gente resolveu dar uma parada mais uma vez esse ano, mas com alguns projetos em andamento, como através com o apoio da nossa Secretaria de Cultura aqui de Varjota, nós temos aí esse ano o Festival Municipal das Escolas. Para que esse municipal? Para que trabalhar com crianças, adolescentes? Para que a gente consiga uma cultura de base, algo que a gente pegue e lapide esses meninos,
pegue esses adolescentes, essas crianças, ele veja o que é um São João estilizado, o que é uma quadrilha, porque mediante os ensaios a gente vê que muitos deles, vamos dizer assim, a geração TikTok, não sabe o que é um anarriê, não sabe o que é um peri, mas quando eles vão conhecendo essa cultura, eles vão se apaixonando, vão gostando. Então assim, a gente está trabalhando primeiro essa cultura de base, vamos criar primeiro novamente essa cultura de ter quadrilha nas escolas, quadrilha nos bairros, quadrilha da vizinhança, para que a gente consiga uma estrutura base de dançarinos, de pessoas que gostem, que se interessem, que estejam com a gente. E se Deus quiser, ano que vem, aí os próximos anos, a gente consiga uma leva de dançarinos maiores, que a gente consiga sair com a nossa quadrilha toda, completa, e que a gente também tenha mais tempo para se preparar para o São João, sabendo que esse ano tudo está sendo bem corriqueiro, as quadrilhas que estão saindo estão aí se virando nos 30 para poder sair. Admiro demais e dou meus parabéns aos quadrilheiros que estão saindo esse ano, porque não está sendo fácil, mas é isso. Amo minha quadrilha Luar do Sertão, sou o atual presidente, né, dando aí a segunda leva, sendo o sucessor da nossa querida Francisquinha Nogueira, na qual eu tenho toda a minha admiração e meu respeito, e desejo a todos um feliz São João. E agora a gente está de volta, né, depois de 2 anos longe do São João, a gente está podendo voltar para os arraiais, né? E algumas pessoas vão voltar presencialmente com alguma junina, outros somente como espectadores, como plateia nas arquibancadas, mas de certa forma todos vamos voltar ao São João. E eu quero compartilhar com vocês a minha alegria de poder estar de volta aos arraiais, de poder estar vendo o colorido das bandeiras e a animação das quadrilhas. Tem sido algo assim muito lindo de poder vivenciar. E eu deixo aqui o meu agradecimento inicialmente por tudo que a Luar me proporcionou, somou na minha vida. E a você que esteve conosco durante esses anos da Luar, foi nosso brincante, que é Luar do Sertão ainda até hoje, eu posso dizer que nunca deixe a chama da fogueira apagar dentro do seu coração. Como nós cantávamos em 2009 no nosso projeto, né? São João, amor que nasceu com a fogueira, incendeia o nosso coração, né? Que esse amor possa permanecer sempre vivo dentro de nós e que, independentemente das dificuldades, dos desafios que a gente possa enfrentar, que a gente sempre lembre que o São João faz parte da vida da gente. Por mais que a gente não esteja em quadro ou em alguma junina, mas ele sempre fará parte da vida da gente. E eu sei que de todos vocês que passaram pela Luar, eu sei que vocês guardam no coração esse carinho, esse amor, igualmente como eu guardo, igualmente como tantos outros guardam. E que o São João desse ano seja lindo para todos nós e que, como eu disse, no amanhã possamos nos reencontrar, né? Porque mesmo distantes, nós sempre continuaremos juntos. E o Aldair vai sempre estar aqui, presente, fisicamente ou não, sempre está aqui para apoiar a Luar do Sertão. E essa foi um pouco da linda história da nossa quadrilha. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, curta, comenta, compartilha com os amigos quadrilheiros. Um beijo a todos e um feliz São João. Descobrindo